Muito bom dia para você, eu sou Júnior Moreira, este é o Conversa de Redação e comigo aqui para debater os principais temas do dia eu tenho os jornalistas Eduardo Costa, William Travassos e a economista Rita Mundin. A Conversa de Redação é transmitida na Itatiaia Belo Horizonte e também em cadeia com a Itatiaia Ouro Preto e a Itatiaia Vale do Aço. E a gente começa falando de um dia bem movimentado lá em Brasília. Jair Bolsonaro, ex-presidente, e mais investigados prestam depoimento hoje à Polícia Federal por tentativa de golpe de Estado. No Supremo Tribunal Federal, terá a posse do ministro Flávio Dino. Ô William Travassos, deixa eu começar com você hoje. Tem esse depoimento não só do Bolsonaro, mas também de aliados e ainda a posse, então, de Flávio Dino. Posse polêmica, movimento polêmico desde a indicação. Bom dia para você. Não, bom dia, Júnior. Bom dia aos ouvintes da Itatiaia. Lembrando que domingo tem a manifestação do Bolsonaro onde ele pretende se defender dessas acusações. Né? Para alguns especialistas, é remota a possibilidade de uma prisão de Bolsonaro hoje, a não ser que você tenha já um pedido de prisão, né, expedido contra ele, de qualquer forma uma especulação de quartéis ou de um quartel já preparando uma cela especial em função das autoridades que estão prestando depoimento hoje. Tem esse momento marcante do Dino assumindo o poder, lembrando que ele vai assumir os processos da Rosa Weber e dentro desse expediente, você tem lá a atuação do governo Bolsonaro no período de pandemia. Então, hoje, Brasília vai ferver e a expectativa é grande. A Itatiaia está acompanhando aí. A qualquer momento, a gente pode trazer notícias sobre essa movimentação. Agora, tudo pode acontecer, né? É uma caixinha de surpresas. Vai que, bom, é aguardar. É aguardar e acompanhar de perto toda essa movimentação, né? Mais uma vez um presidente indo depor, mais uma movimentação em torno de um ex-presidente. Rita Mundin também está com a gente já na ponta da linha. Ô Rita, queria sua leitura em torno de toda essa movimentação, se o mercado olha para isso com algum temor ou não, é uma coisa mais alheia à economia. Como é que você está vendo isso tudo? Bom dia. Bom dia, Júnior. Bom dia a todos. Por enquanto o mercado acompanha, mas isso não tem tido nenhum tipo de interferência na precificação do dólar, na precificação dos juros e muito menos no comportamento da nossa bolsa, né, da B3. O que existe mesmo é esse clima do Brasil, né? O que a gente gostaria, o mercado, o mundo inteiro e principalmente nós brasileiros, é que a gente caminhasse por um movimento de pacificação, um movimento em que o Brasil se tornasse menos polarizado. Mas quando a gente vê, né, sinais até de falta de entendimento de um lado, o que pode gerar aí uma ideia até de perseguição, isso acirra os ânimos, o que não é bom para ninguém. O que me chama atenção, o William estava falando aí, é esse depoimento coletivo. E a gente já sabe que o Anderson Torres já disse que vai falar. Então, existem aí, né, teses de que, dependendo da fala de alguns dos que serão ouvidos hoje, poderia haver até uma prisão de Bolsonaro, a gente não sabe. Mas chama atenção essa vontade do Moraes de fazer com que o presidente Jair Bolsonaro, ex-presidente, preste o depoimento hoje. E a gente sabe que domingo tem essa mega movimentação cívica que ele está convocando, né, as pessoas para irem para a Avenida Paulista. Então, realmente, o clima é de tensão e que tudo corra dentro da lei e que as coisas corram da forma mais natural possível para que, no decorrer da nossa história, a gente construa um país menos polarizado, em que situação e oposição sejam respeitados dentro do rigor da lei. Ô William, você e a Rita trouxeram essa possibilidade de prisão. Eu olho para a situação, não tinha parado para pensar em torno disso ainda. Mas vocês não acham que uma prisão, num momento como esse, com a manifestação grande já marcada para domingo, ela é impensada? Eu falo em tons políticos mesmo, em contornos políticos dessa história. Talvez essa manifestação até seja, já tinha sido pensada até para certa proteção? Sim, e agora muitos especulam a possibilidade de uma prisão de Bolsonaro depois desse ato do dia 25, em função do que ele pode falar, atacar instituições, falar sobre urnas eletrônicas e aí dar a ferramenta necessária para a prisão dele.
Nesse depoimento de hoje, é provável o silêncio de Bolsonaro. Ele vai ouvir, não vai falar nada. Não sei se ele consegue fazer isso. A gente tem que levar em consideração o temperamento do ex-presidente, que é aquela história do tiozão do churrasco que fala um monte de coisas, né? Então, assim, é uma caixinha de surpresa, Júnior. A gente está na expectativa muito em função disso. Do que pode acontecer, né, no dia de hoje, nesse depoimento, e o que vem pela frente, principalmente em função do dia 25. Lembrando que Bolsonaro está com uma preocupação, os organizadores desse evento, eles estão o tempo inteiro dizendo o seguinte: olha, a manifestação é na Avenida Paulista, não pode acontecer em outros lugares, em outros estados. Estão martelando muito nisso, porque a preocupação é que isso tenha um entendimento de uma tentativa de golpe, entende? Em função do dia 25. Bom, é aguardar para ver o resultado dessa festa. Eu insisto, é no depoimento coletivo. Então, várias pessoas falando ou sendo ouvidas ao mesmo tempo. A fala de uma, que apesar de Bolsonaro permanecer em silêncio, a fala de algumas delas pode comprometer pode comprometer ou dar a entender, né, que Bolsonaro estaria envolvido. A gente não sabe. Vamos ver. E pode haver aí também uma tentativa de intimidação, né? A gente vamos ver. Vai ser um dia importante hoje, importante para a gente ver a temperatura de como a justiça vai tratar oposição, situação, fatos, né, de uma forma o mais isenta possível. É isso que a gente espera. Ô Eduardo Costa, então tem toda essa movimentação em Brasília hoje. Primeiro, esse depoimento coletivo, né, de Bolsonaro e de outras pessoas que são investigadas nesse inquérito da Polícia Federal. E também a posse polêmica, eu diria, de Flávio Dino. Bom dia para você. Bom dia para todo mundo. A posse, todo mundo sabe a minha opinião, né? Pela forma com que os ministros chegam à Suprema Corte, sou contra todos eles. E nesse caso específico, não há por que duvidar de que ele não vai ser um juiz isento, como se espera de um juiz da Suprema Corte. A história dele diz o contrário. Em relação ao Bolsonaro, Júnior, eu não nasci para viver águas calmas, sabe? Eu vou falar um negócio aqui agora que eu posso ser desmoralizado de tarde. Arrumar confusão, não é? Eu vou arrumar confusão. Ah. Respira fundo. Eu acho que quando um juiz quis prender o Lula, prendeu. Agora, o ministro, com a força que tem hoje no Brasil, o Alexandre, ele já teria preso. Ele já teria mandado prender. Então, acho que o risco passou. Dependendo, como disse Travassos, do que o Bolsonaro disser domingo. Passou o risco. O depoimento simultâneo, isso é a prática mais comum das investigações policiais. É o jeito que você tem pegar contradições. Uhum. No mais, vamos deixar esse tempo passar, pelo amor de Deus, e o país trabalhar. Mas eu acho que o risco de prisão do Bolsonaro já passou.